promover a sensibilização da juventude. Certamente, nós estamos vivenciando nesse momento, a nossa geração, ela é responsável por tudo aquilo que está ocorrendo, mas nós temos o compromisso com a geração futura, porque da maneira como as coisas estão se direcionando, e nós estamos agora, nesse momento mesmo, tendo um relato, considerando as mudanças climáticas, tudo isso está relacionado. Ou seja, as políticas públicas desenvolvidas no município de São Leopoldo, mas pensando, obviamente, na bacia hidrográfica, nos 30 municípios, envolve tratamento de esgoto sanitário, a destinação correta dos resíduos, as práticas de macro e micro drenagem das águas pluviais, ou seja, tudo isso deve estar, de fato, inserido em políticas públicas realizadas pelos governos municipais, estaduais e federal. Infelizmente, hoje, nós não temos uma política nacional de saneamento básico que nos permita garantir investimentos que elevem os índices de tratamento de esgoto doméstico. Essa turma que está aqui conosco hoje, esses jovens, eles serão, não somente agora, mas os protagonistas do futuro para a garantia de que nós temos qualidade de vida, saúde. Nós precisamos, o Rio dos Sinos, nos seus 190 quilômetros de extensão, pelos 30 municípios que percorre, abastecendo 3 milhões de habitantes, ele de fato assegurará o nosso futuro em termos de saúde, desenvolvimento econômico, em condições de que nós tenhamos uma qualidade de vida adequada para nós e para os seres aquáticos, para toda a biodiversidade que compõe a bacia hidrográfica dos Sinos. Nós temos aqui o compromisso, talvez a Secretaria do Meio Ambiente seja a pasta do município que ela mais tenha esse compromisso em relação às gerações futuras, né? A assegurar o desenvolvimento sustentável no seu conceito de que possa garantir a geração de novos empreendimentos, trabalho, renda, porque na verdade não se pode falar em meio ambiente, não se pode falar em mudanças climáticas sem que nós tenhamos assegurado as condições mínimas de sobrevivência da população, que seja a alimentação, o trabalho, a educação. Isso é fundamental. Então, a Secretaria do Meio Ambiente, através de parcerias que nós estamos firmando com todo o governo municipal, lançou recentemente o Programa Municipal de Educação Ambiental São Léo Mais Verde, que envolve um conjunto de ações e atividades que ocorrerão ao longo do ano. Agora, nesse próximo sábado, a gente já vai estar indo com uma turma que está aberta às inscrições para conhecer a base ecológica do Rio Velho. Mas nós temos aqui o Eu Vou de Bike, nós temos ações voltadas à arborização. A partir de abril, nós iniciaremos todo um plantio de árvores que se estenderá até o mês de agosto. E nós pretendemos chegar a um número expressivo de árvores plantadas no nosso município com a participação e a contribuição da população leopoldense.